Drogas liberadas.
Quando eu roubar a tristeza.
enfurecido. Sua equipe destruiu uma torre. Poder, medo, essas são as minhas armas. Neutralizado.
Neutralizado. Gritos seguem o meu rastro. Sua equipe destruiu o mundo. Sua equipe destruiu um inibidor. Sua equipe destruiu um inibidor.
apenas quem sobrevive a esta cidade. Sua equipe destruiu o motor.